Placa no modelo Super 4 camadas, coleirinho Rufo. Fenômeno do nosso amigo Perles, ganhador da promoção do canal Mundo dos Trincas, do nosso amigo e parceiro Peçanha. É isso aí, meu parceiro. Sucesso com a máquina. E como não posso deixar de falar, quer criatividade, qualidade com aquela agilidade, vem para salvar as placas. E aí, galerinha, é isso aí. Para quem não me conhece, eu sou o Perles Criador. Tem um canal no YouTube aí chamado Perles Criador Responde, para quem não conhece. E eu vim falar aqui que o canal Mundo dos Trinca é show. É isso aí. Pô, Perles, isso eu já sabia, por isso que eu tô inscrito nesse canal. Esse canal é show. É show. Mas só que ele fez uma promoção lá, uma divulgaçãozinha aí do próprio do canal dele. No Instagram, no YouTube, eu fui lá, marquei um amigo, marquei não sei o que, fiz tudo que ele pediu e ele me deu esse prêmio da Savassi Placas. Savassi Placas. Por que que ele me deu esse prêmio? Porque eu fiz o que ele falou, segui ele no Instagram, segui ele no Facebook. E eu queria falar pra você, amigo Peçanha, você é top. Aqui, ó. Primeira coisa que veio aqui foi uma placa aí de Savassi Placas. Vou colocar ela bem aqui, ó. Tá. Veio aqui mais uma plaquinha aqui, ó, do Rufo, que é esse coleiro aqui, coleiro Rufo. Não sei se vocês conseguem ver aí o desenho aí do Rufo. Então vou botar essa plaquinha aqui. Depois eu ajeito direitinho, mas só para vocês verem aí. O meu nome é Perles. Vou colocar aqui no meio. O nome Rufo, a plaquinha Rufo um pouco maior, três camadas, ó, perfeita. As placas do Savassi Placas aqui é perfeita. E uma plaquinha pequena aqui com o nome Rufo. É isso aí que eu vou colocar ela aqui por enquanto, até eu decidir o lugar certinho. É isso aí, ó. Obrigado, meu amigo Peçanha. Boa sorte, sucesso, tá aí a placa. Tamo junto, é nóis. Obrigado aí pelo prêmio. Agradeço aí ter confiado no canal e sempre vou confiar, que suas dicas são top. Tamo junto e até mais.